Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim.
Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor,
és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça.
Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo.
Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta.
Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor.
Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos.
Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários! São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários! São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários! São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários! São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários! São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários! São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo
a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários.
São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma:
Não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim,
a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor, e Ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção. Senhor, como têm crescido os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz, clamo ao Senhor,
e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste no queixo a todos os meus inimigos. Quebraste os dentes aos ímpios. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção.